Obrigado, Sr. Presidente, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. Eu vou acabar os meus dias como deputado a assistir a esta tempestade de areia que é o Sr. Deputado Vítor Freitas. Ele é uma verdadeira tempestade de areia. O debate correu pessimamente ao Partido Socialista e, no fim, há que vir uma tempestade de areia abafar tudo aquilo que foi discutido. Se o deputado foi buscar, por acaso não foi buscar o Passos Coelho, mas que é uma coisa normal, foi buscar nabos, foi buscar púcaras, foi buscar tudo e mais alguma coisa para disfarçar o incómodo do Partido Socialista em discutir esta matéria. E eu não consigo perceber porque é que o Partido Socialista não pode estar desprendido a debater esta matéria. Está sempre amarrado. Está sempre agrilhoado a Lisboa. E está agrilhoado porque sabe, por exemplo, está preso e amarrado, sabe, por exemplo, que o Primeiro-Ministro, e isto para ali para o deputado Miguel Brito, podia até ter regulamentado parcialmente a lei. Por exemplo, no caso do bilhete de corrido, se a grande questão eram as companhias aéreas e o pagamento às companhias aéreas, havia aqui questões que podia ter resolvido da bagagem, do bilhete de corrido, até podia ter ido por aí. Mas não! O Governo da República preferiu acabar liminarmente com esta lei. Não se preocupou minimamente em aproveitar alguma coisa, pois fosse um grande favor dado aos madeirenses. E é isso que incomoda o Partido Socialista. Mas eu espero, eu tenho fé, eu tenho esperança que um dia alguém nesse partido, alguém, nem que seja uma pessoa, defenda esta solução sem qualquer tipo de hesitação, sem qualquer tipo de dúvida, sem recorrer a desculpas, sem recorrer a qualquer justificação menor e sem recorrer, especialmente, às tempestades de areia do Sr. Deputado Vítor Freitas. Muito obrigado.